gente, tudo bom? No vídeo de hoje eu trago a primeira maquiagem para o Natal. Esse final de ano vai estar cheio de tutoriais de maquiagem para você se inspirar para as festas de final de ano. Então serão dois tutoriais para o Natal e dois para o Ano Novo. A primeira do Natal é essa, eu quis fazer alguma coisa com verde e vermelho, então eu usei esse pigmento lindo verde, que é cintilante. Eu não sei se aí na câmera vai dar pra ver toda a beleza dele, mas é lindo, gente. Brilha muito esse pigmento. E coloquei um batom vermelho só com batidinhas, assim, pra não ficar muito gritante, porque os olhos já estão chamando bastante atenção. Então eu fiz uma boca vermelha mais suave. O que dá mais trabalho nessa maquiagem é o delineado mesmo, mas se você quiser também não precisa fazer. Eu fiz só porque, sei lá, faz tempo que eu não faço uma maquiagem com delineado, então deu vontade de fazer. Mas se você quiser, não precisa fazer. E a cor do batom também, se você quiser, pode trocar por nude, por vinho. Acho que até com rosa combina essa maquiagem, porque o verde combina com rosa. Mas é isso, eu espero que vocês gostem. E se você quiser ver como é que eu fiz essa maquiagem, é só continuar assistindo o vídeo. Amores, então vamos lá. Então vou começar usando esse delineador em gel aqui da Tracta em toda a minha pálpebra móvel, sem avançar muito pro côncavo. Depois que eu apliquei todo esse delineador aqui na pálpebra móvel, eu não caprichei muito não, porque eu não quero que fique muito escuro, tá? Eu quero que sobressaia o verde. Então eu vou pegar aqui a minha Naked 2. Vou pegar esse marronzinho aqui, que é um marronzinho bem clarinho, que é a Tease dessa paleta, e vou esfumar o meu côncavo. Agora eu vou pegar a minha 208 da Colos, que já tá toda quebradinha, toda detonada. E com um pincelzinho menorzinho assim de esfumar, eu vou aplicar no côncavo também. Só pra dar uma profundidade nesse côncavo. Com aquele mesmo pincel que a gente esfumou a sombra marrom mais clarinha, eu vou esfumar um pouquinho esse marrom aqui. Agora eu vou pegar esse pigmento aqui da Contém 1 Grama, que é uma sombra em pó, que o nome dela, gente, se eu não me engano, é Verde Esmeralda Luminoso, mas já tá bem falhadinho, não dá nem pra ler mais o nome aqui. Eu já usei bastante essa sombra. É um verdinho, meio musgo assim, só que com cintilância. Eu vou aplicar ela em toda a minha pálpebra móvel, onde a gente aplicou aquele delineador. E agora com aquele pincelzinho menorzinho de esfumar que a gente estava esfumando a sombra marrom, eu vou só esfumar um pouquinho aqui as bordinhas, só pra ele, esse pigmento se misturar aqui com esse marrom que já estava aplicado aqui. E agora vamos para a parte mais tensa, que é o delineado. Eu vou fazer um delineado puxadinho, porque eu acho que combina, né, com essa maquiagem. Eu vou usar aquele que todo mundo já conhece, que eu sempre uso aqui, que é o delineador líquido da Avon Color Trend. E vou fazer aquele truque da fitinha pra poder me ajudar. Quem nunca, né, gente? Ah, gente, delineado é sempre uma parte muito tensa pra mim. Acho que pra um monte de gente, né? Então ele não ficou exatamente do jeito que eu queria, pra variar. Não ficou igualzinho de um lado do outro, mas esse lado ficou bem melhor do que esse. Sempre um lado sai melhor do que o outro, né? Nunca é uma coisa que não dá pra prever. O outro lado saiu bem melhor. Mas tudo bem. Então agora vamos para os cílios inferiores. Agora eu vou aplicar o lápis preto na linha d'água e um pouquinho aqui do lado de fora pra gente poder esfumar com o verde. Vou pegar um pincelzinho assim menorzinho e vou esfumar aquela mesma sombra verde que a gente aplicou na pálpebra aqui embaixo, rente aos cílios inferiores. Agora eu vou iluminar rente a minha sobrancelha. Eu vou usar essa daqui da Naked 2 também, que é a Foxy, que é a minha sombra favorita para iluminar. Um pouquinho aqui também no canto interno dos olhos. Só pra dar uma pontinha de luz. E para os olhos, estamos quase finalizando. Agora eu vou só aplicar a minha máscara para cílios, que eu vou usar essa daqui, One by One, da Maybelline.
Não vou aplicar cílios postiços, tá, gente? Eu vou só curvar. Então, amores, agora é a hora do batom. Eu confesso que eu fiquei bem na dúvida, porque desde o início eu queria aplicar um batom vermelho com essa maquiagem. Mas agora eu não sei mais. Estou pensando... Bom, se você não quiser aplicar um batom vermelho, você pode aplicar um nude. Mas como verde e vermelho tem tudo a ver com o Natal, eu vou aplicar o vermelho mesmo. Só que eu não vou aplicar ele com força não, tá? Eu vou aplicar só com batidinhas. Eu vou usar esse vermelho mate aqui da Avon, que você já deve ter visto aqui também. Então eu vou aplicar só com batidinhas. Só pra não ficar muito forte. E vou espalhar com o dedo. Vou pegar até um pincelzinho aqui pra ajudar na aplicação. Que no contorno sempre fica, né, um pouquinho manchado. Então, apliquei já o batom com batidinhas, como eu falei pra vocês, e com a ajuda do pincel pra não ficar um vermelho muito forte. Acabou ficando um vermelho mais fraquinho, até que gostei do resultado. Então, agora vamos finalizar a parte do rosto. Eu vou passar o blush. Eu escolhi esse daqui, que é o 02 da Vult. Ele é um laranjinha com uma leve cintilância. Eu vou aplicar bem pouquinho, só pra dar um arzinho de saúde. Pra não deixar o rosto muito pálido. E como iluminador, eu vou usar aquele que vocês já conhecem, que é o pó de diamante da Mais Vaidosa. Que é esse daqui, que na câmera não dá pra ver muito legal, mas pessoalmente dá. Então eu vou aplicar só aqui assim. Só pra dar uma contrastada com verde também, porque verde dourado e vermelho é super Natal, né, gente? Então, espalhar bem. Só um pouquinho aqui também. Rente a sobrancelha. Só pra dar um glowzinho a mais aqui. Um pouquinho aqui na pontinha do nariz. Estamos prontas para o Natal. Então, amores, a nossa maquiagem está pronta. Como vocês puderam ver, foi super fácil de fazer, apesar do delineado, né, e do meu delineado não ter ficado do jeito que eu queria, mas foi uma maquiagem fácil de fazer. Como eu falei, você pode trocar a cor do batom de vermelho para o nude, ou para um rosa, vinho, o tom que você quiser. E é isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Eu vou fazer mais um tutorial de maquiagem para o Natal e vou fazer mais dois também para o Ano Novo. E eu espero que vocês gostem de todos, assim como eu gosto de gravar os tutoriais para vocês. Então é isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou do vídeo, não deixe de clicar em gostei para me ajudar na divulgação aqui do canal. Compartilha também com suas amigas no Facebook, em todas as suas redes sociais. Se você ainda não é inscrito no canal, clique aqui para se inscrever. Eu vou deixar um botãozinho aqui em cima e tem um botãozinho vermelho também aqui embaixo, do lado da minha foto, escrito inscrever-se. É só você clicar ali para ficar por dentro de todas as atualizações aqui do canal e não perder nenhum desses tutoriais especiais de final de ano. Vou deixar também aqui no box de informações todas as minhas redes sociais para vocês me acompanharem por lá em tempo real. E é isso, gente. Um beijo, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!